Oi, voltei. Auto saving aqui no meu mundinho. Não achei nenhuma cenoura aqui. Por que eu quero um monte de comida? Tá, aqui tem 24, vai dar 30. Tá na hora de te explodir. Deu certinho, 30. Já pega a chave, já pega. Ah não, já espalhou, nem adianta tentar. Ó, dá 20 de dano. Pera aí, que aqui é perigoso. Eu preciso. Ele tá com a estamina um pouquinho maiorzinha. A maiorzinha. De novo vai spawnar você. Você de novo. Sério mesmo? Antes que vocês falem, pega ele. Não dá pra pegar ele. Você só dá comida pra ele e ele te dá dinheiro. Peraí que eu tô esperando recarregar minha enxamina. Raid. Calma, Raid. Aí. Aqui eu sei que tem Odionium. Aquilo ali é. Aquele ou aquele que vai virar Odionium. Precisa de 4 raid. Eita caralho. Ô raid, volta aqui. Eita. Isso aqui é importante. Pro próximo slime que eu for pegar, que é esse daqui. Que o cocôzinho dele vale bastante. Eu esqueci por onde que... pra cá, lembrei. Tesouro nível 3, aquele ali é o tesouro nível 1 e os azulzinhos são o tesouro nível 2. Eu nunca peguei nenhum tesouro nível 3 nesse jogo. Só nível 1 e 2.
sei que lá pra frente tinha um teleporte. Que eu já tava aqui, ó. Mas eu não queria fazer isso aqui. É isso, mas sabe, se eu fosse pro teleporte direto. E eu sempre faço esse caminho quando eu venho pra cá. Antes de estourar o gordo, porque quando eu estouro o gordo ele abre um teleporte pra casa direto. Só que quase impossível você conseguir chegar no seu rancho com aquele gordo se você não tiver o broto comprado. Eu preciso de 5.000 de money. Isso aqui eu vou plantar. É que eu preciso tirar no pescoço. Merda, não estrelou. Pode craquear. Parece um cavalo galopando. Vou comprar aqui. Curral. Garden. Flipper. Garden. Flipper de novo. Aqui. E plow. Agora eu só preciso comprar aqui as high walls, a airnet e o plant collector. Fiquei pobre. Yeah. Aqui é uma área bem perigosa porque eles explodem e eles são radiativos. Eu vou ficar dentro da aura deles. Tem muito rápido. Olha a minha vida, ele é minha vida. E quanto mais tempo eu fico aqui, mais rápido eu tô mudando. Eita porra, tá cheio de mint mango aqui. E eu nem vi. Eu tô tudo com fome. Tá, mas aquela galerinha é tratada como um rei agora. Parece uma batata, né? Uma batata que foi fundida com uma cenoura. Aqui, vocês são tratados como um rei, mano. Vocês são tratados como um rei. Coceira no olho. Por que eu fiz isso? De novo fiz isso. Ah, eu vou ficar rico em 2 segundos mesmo. Ó, viu? Falei. Que isso, mas já cresceu. Ok. Foi rápido, né? Rapidão. Se estiver lá por uns 190 por hora, desliga o R de rapidão. Certinho.
vencedor, Cheese. Uau. Oca, 10 cenouras. Quatro cocas que eu não tenho. E 4. É 4? É 4 Pogo Fruit. Eita porra, eu acabei de ver Pogo Fruit caindo. Não, Sliminho, não. Sai daqui. Essas Pogo Fruit são minhas. Pogo Fruta. Tempo de episódio 10 minutos. Dá pra fazer mais uns 5 ou 10. É o seguinte, esse já é o terceiro episódio da série. E nesse eu vou parar um pouco, uns minutinhos, eu vou postar. E daí eu vou voltar a gravar. Vou gravar pelo menos uns 10 episódios num dia só. Só pra ter certeza mesmo. Tipo, eu vou postar. Nossa. Preciso comprar o Tank Booster. Olha só. Ah, eles não comem veg. Imaginei que ia estar tudo caído já. Coisas que crescem em árvore demoram mais para crescer do que coisas que crescem no chão mesmo. Isso aqui eu não preciso. Só aqueles ali que eu preciso fazer o Scare Slime. Aí. Agora eu vou colocar B30. E mesmo assim eu não consigo pegar todos os cocôzinhos deles. É, né? Rico. Ainda tem o outro, né? Já deixa eu pegar aqui. Essa daqui gosta de galinha. Acho que ela é um.
Opa. Opa. Ela gosta da família dela. Sumiu. Eu faço um comentário não pertinente para as regras do YouTube. Não vai dar muito certo. Quero ver falta comida pra vocês. Mano, o chão é comida, pura comida. Pra vocês é possível que falte um pouco, mas pros outros lá não. Opa, falei coisa errada, Peraí. Dormir até amanhecer. Bob. Eles ainda continuam filhosos. Nossa, veio pouca, né? Vocês gostam de comer, né? Eu falei que eles iam ser tratados como rei. Quanto tempo deu? 17. Eu vou parar por aqui. Falou.